Finalmente estou conseguindo contato para falar no Balão de Curitiba. Esses contatos estão começando a mostrar o início do balão lá e eu pretendo mostrar a evolução do balão em Curitiba, não só. Ah, eu quero ir pegando detalhes de como evoluiu. Nós estamos agora na época do bambu segurando o balão em pé, para encher com aquela fogueirinha famosa de queima-coxa. É que é passar sufoco ali. Mas, então, isso aí é simplesmente o começo. Acredito que quando o Massarico chegou lá também, né? Porque o Massarico não foi inventado para o balão, ele já existia, né? Para outras funções. E foi adaptado ao balão e se tornou fundamental. Acabou aquele negócio de bambu, de forca, de fogueira embaixo, nada disso. O Massarico se tornou autossuficiente para manter um balão em pé. E criou uma evolução a partir daí, né? Inclusive dando melhor chance para ver o perfil do balão, que o que cria, ele quer ver o seu modelo em pé para ver onde tem defeito, se está tudo correto. E ali tem oportunidade disso, né? E, além disso, o balão lá também mostrou que balão é coisa de família, né? Onde nós vemos uma mãe acendendo um caixa-bocão. E foi, já provou isso, as crianças tudo em volta. Um balão cheio é o maior atrativo para as crianças. Se você quiser atrair a garotada, encha um balão que todos eles vão chegar perto. Não precisa chamar, não. Eles vêm naturalmente e vão ficar em volta vendo. Eles gostam. E como perguntam como é que é feito isso, como é que é feito aquilo, nunca se negue a informar a eles como fazer. Você está criando um artista para o futuro. E é isso aí, eles não vão pensar em fazer outra coisa. Isso é um caminho bom para eles, pode crer.